Oi, gente, aqui estou eu no Arframe e vamos continuar aqui com a jornada para pegar a Arshwing, né? Agora use a forja para construir a Odonata Arshwing. Vamos lá. Vamos colocar as partes dela para forjar. Dá 30 minutos cada parte. Tinha que farmar uns Neurodes. Isso vai levar vai levar 30 minutos, mais uma hora, vai levar 1 hora e meia. Daqui 1 hora e meia eu volto. Mas é isso aí, vamos continuar nossa jornada aqui. Vou colocar nosso Arshwing para forjar. Quero fazer aquele evento para ganhar diagrama de catalisador. E vamos pegar as partes da Odonata para colocar ela para forjar. 1 hora para fazer a Odonata. Isso aí, vamos colocar ela para forjar. The operator has all the necessary blueprints to craft an Arshwing. So what are you waiting for? Isso aí, tá forjando. Daqui 1 hora eu volto para pegar para nós continuar a jornada. E vamos continuar a jornada aqui para pegar nossa Arshwing. E aqui está ela. Só selecionar. Boa. Congratulations, you've crafted an Arshwing. Now I must commence calibration. So much to do. By my calculations, this process will take 372 hours. Oh, that does seem like a long time. Tenno, this is an urgent mission. A Corpus scout ship with information about the location of the Grineer Baylor Fomorians has been located. Raid this ship for intel. We need to know everything they do. Agora vamos tentar arrumar nossa Arshwing. Então, para mexer com o Arshwing, tem que selecionar aqui em moto. Aí, aqui está a nossa Arshwing. A Odonata tem um Imperador e uma Veritux. Básico. Não temos nada para fazer aqui, não dá para colocar mod nem nada, só tem. Não tem espaço. Talvez dá. Vamos ver. Minha sede durability. Grande diferença. 75% de saúde. 75 pontos de saúde. Energia. Capacidade dos escudos. Aí aumenta um pouquinho cada coisa. Será que temos mod? Nem mod. Oh, tem um mod. Então é isso aí, vamos fazer a próxima parte. Tinha que pegar Arshwing. E agora encontre informações sobre o Baylor Fomorians. Fomorians. Jornada Arshwing, aqui mesmo. Agora já é missão Arshwing, eu acho. Boa
For too long, the Corpus have extorted the Grenier. Throw back. Consider our contracts cancelled. This is a hostile takeover. Not wise, Counselor. I was hoping the Tenno had taught you a little humility when they destroyed your precious Fomorian fleet. Did you really believe the Tenno destroyed all my Fomorians? We have a problem. There is something breaking from the void. Beck, meet Baylor. Your fate, my future! Impossible. All units, full alert. Prepare for boarding. Parece que corpos estão brigando com os Grenier. Aborting mission. Get to extraction. Sorry, ship integrity will not permit extraction at this time. Ixi. A nave está sendo atacada pelos Grenier. Nossa! Eita! Vai ser destruído! Nossa! Que estrago! Caminho errado. Ah não, é por aqui mesmo. Nossa! Tá uma batalha entre Grenier's e Corpus. You only have one chance, Cornus. Deploy Arcwing. My calibrations, it's not... Cornus, do it now. Okay, deploying Arcwing. Tenno, you need to get to the other side of this debris field where Ordis can safely extract you. Isso aí? Nossa, olha lá. Valor, foi o Maria. That Zeppelin just engaged an energy net. You're stuck in here until it's destroyed. Então essa é uma Archwing. Beyond expectations. I suppose my calibration process was not necessary after all. Tenno, you have to keep moving. Nossa, que isso? Eu não tenho textura. Legal. Estamos chegando, estamos chegando. Ixi, o negócio foi mais pra frente. Aí, chegando. Tá
Cada vez vai mais pra frente. Cordis, can you extract now? Mission complete. Tenno, stand by for pickup. Nossa, muito legal essa parte. Então tava um ataque entre os Kree atacando as naves dos corpos. Nós estávamos no meio da bagunça. Daí usamos Archwing para fugir. We now have the tools to take on Vahek and his Baelor from Morians. His arsenal is growing, but so will ours. There are more Arcwing designs and more weapons. Together we will take to the skies and confront this new threat. É isso aí, terminamos a jornada para pegar nossa Archwing. Archwing. Agora temos Archwing para fazer missões. E agora ver como eu vou participar dessa coisa aqui. Ó. Ameaça Formorian. Mercúrio. Eu preciso daquele catalisador ali para minha Boltor Prime. Mas é. Esse foi o final da jornada para pegar a Archwing. Isso aí. Tchau. Fui. Dá um like aí.